Olá, seja bem-vinda, seja bem-vindo. Eu sou a Cris Oliveira e hoje vamos trabalhar com a sequência numérica para rejuvenescimento. Essa é uma série de três vídeos. Vamos trabalhar com a sequência numérica para rejuvenescimento da pele, a sequência numérica para rejuvenescimento das células e tecidos e a sequência numérica para rejuvenescimento geral. Esse áudio é ainda mais poderoso, pois traz a faixa sonora em 417 Hz, que atua trazendo energia de autocura e uma mensagem de reprogramação mental para ativar a sua restauração e regeneração celular, ativando a jovialidade. Não se preocupe em se concentrar nas frases. A sua mente subconsciente absorverá. Concentre-se nas sequências numéricas frequenciais. Sequência numérica para rejuvenescimento da pele. 5, 1, 9. 6, 0, 6. 9, 0, 1. 3, 1, 9. 5, Sou jovem 1, e 9. perfeita. 6, Ativo 0, o poder 6. criador e renovador 9, que há 0, em mim. 1. Minha pele é firme, 3, 1, suave e 9. viçosa. Sou saúde, 5, 1, vivacidade, 9, beleza e alegria. 6, 0, Eu sou 6, o eu sou. 9, A cada 0, dia me 1, torno mais jovem, 3, cheia de 1, energia positiva. 9, Meu organismo 5, funciona 1, 9, harmonicamente. 6, 0, Sou jovem 6, e perfeita. 9, 0, Ativo o 1, poder criador e 3, renovador 1, que há 9, em mim. Minha pele é firme, suave e 5, viçosa. 1, Sou 9, saúde, 6, vivacidade, 0, beleza 6, e alegria. 9, Eu sou 0, o 1, eu sou. A cada 3, dia 1, me torno mais 9, jovem e cheia de energia 5, positiva. 1, Meu 9, organismo funciona 6, 0, harmonicamente. 6, 9, Sou jovem 0, e 1, perfeita. 3, Ativo 1, o poder 9, criador e renovador que há 5, em mim. 1, Minha 9, pele é firme, 6, suave e 0, viçosa. 6, Sou saúde, 9, 0, vivacidade, 1, beleza e 3, alegria. 1, Eu 9, sou o eu sou. A cada dia me torno 5, mais 1, jovem e cheia 9, de energia positiva. 6, Meu 0, organismo 6, funciona 9, harmonicamente. 0, 1, Sou 3, jovem e 1, perfeita. 9, Ativo o 5, poder 1, criador e 9, renovador que há em mim. 6, 0, Minha pele é 6, firme, suave e 9, viçosa. 0, Sou 1, saúde, 3, vivacidade, 1, beleza 9, e alegria. Eu 5, sou 1, o eu sou. 9, A cada dia 6, me torno 0, mais jovem 6, e cheia de energia 9, positiva. 0, Meu 1, organismo 3, funciona 1, harmonicamente. 9, Sou jovem e perfeita. 5, 1, Ativo 9, o poder criador 6, e 0, renovador que há 6, em mim. 9, Minha pele é 0, firme, 1, suave e viçosa. 3, 1, Sou saúde, 9, vivacidade, 5, beleza 1, e alegria. 9, Eu sou 6, o eu sou. 0, A 6, cada dia me torno 9, mais 0, jovem e 1, cheia de energia positiva. 3, 1, Meu organismo 9, funciona harmonicamente. 5, 1, 9, Sou jovem e 6, 0, perfeita. 6, Ativo
9, criador e renovador que há 3, 1, minha 9, firme, suave e viçosa. Sou 5, saúde, 1, vivacidade, 9, beleza, 6, e alegria. 0, 6, eu sou 9, sou. 0, a cada 1, dia me torno 3, mais jovem 1, e cheia de 9, energia positiva. 5, 1, 9, harmonicamente. 6, 0, 6, sou jovem e perfeita. 9, 0, ativo 1, o poder criador 3, e renovador 1, 9, que há em mim. Minha 5, pele é firme, 1, suave 9, e viçosa. 6, sou 0, saúde, 6, vivacidade, 9, beleza, 0, e alegria. 1, eu 3, sou. Um, eu sou 9. A cada dia me torno mais jovem e cheia cinco, de energia positiva. 9. Meu organismo 6, 0, 6. 9, 0. Sou jovem e perfeita. 3. Ativo. 9. Poder criador e cinco, renovador que há em 9. Minha pele é 6, 0, 6. 9, 0, vivacidade, beleza, 3, e alegria. 1, 9, eu sou o eu sou, 5, 1, a cada dia, 9, me torno mais jovem, 6, 0, 6, positiva. 9, 0, 1, harmonicamente, 3, 1, 9, sou jovem e perfeita. Ativo 5, o poder criador 9, renovador 6, 0, 6 9, 0, 1 sou saúde 3, vivacidade 9, beleza e alegria 5, 1, 9 eu sou 6, 0, 6 mais jovem e 9, 0, 1 meu organismo 3, 1, harmonicamente. 5, sou 1, jovem 9, perfeita. 6, ativo, 0, o poder 6, criador e renovador 9, 0, em mim. 1, minha pele 3, é firme, 1, suave 9, e viçosa. Sou saúde, vivacidade, 5, beleza 1, e 9, alegria. 6, eu sou 0, o eu 6, a cada 9, dia, 0, mais jovem 1, e cheia de 3, energia positiva. 1, 9, meu organismo funciona 5, harmonicamente. 1, 9, 6, sou jovem 0, e perfeita. 6, ativo, 9, o poder 0, criador 1, e renovador 3, que há em 1, 9, minha pele é firme. Suave 5, e viçosa. 1, 9, sou saúde, 6, vivacidade, 0, 6, e alegria. 9, 0, eu 1, o eu sou. 3, a cada 1, dia, 9, me torno mais jovem e cheia de energia positiva. 5, meu organismo 1, 9, harmonicamente. 6, 0, 6, sou jovem 9, e perfeita. 0, 1, ativo, 3, o poder criador 1, e renovador 9, que há em mim. 5, minha 1, pele é firme, 9, suave, 6, viçosa. 0, sou 6, saúde, vivacidade, 9, 0, e 1, alegria. 3, eu 1, o eu 9, a cada dia 5, me torno 1, mais jovem, 9, cheia de energia 6, positiva. 0, meu 6, funciona 9, 0, 1, 3, sou jovem 1, e perfeita. 9, ativo, o poder criador 5, e renovador 1, que há 9, em mim. 6, minha pele é firme, 0, suave 6, e viçosa. 9, sou 0, saúde, 1, vivacidade, 3, beleza 1, e alegria. 9, eu sou 5, eu sou 1, 9, a cada dia, me torno 6, mais jovem, 0, e cheia 6, de energia positiva. 9, meu 0, 1, funciona harmonicamente. 3, 1, 9,
Sou jovem, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, suave, 3, 1, 9, saúde, vivacidade, beleza e alegria. 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, e viçosa. 5, 1, 9, 6, 0, 6, eu sou 9, 0, a cada dia, 3, 1, 9, de energia positiva, meu organismo 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, o poder criador e renovador 3, que há. 9, minha pele é firme, 5, suave, 1, e 9, sou 6, saúde, 0, cidade, 6, beleza e 9, alegria. 0, eu 1, sou o eu sou, 3, a 1, cada dia 9, me torno mais jovem, 5, cheia de energia 1, positiva, 9, meu organismo 6, 0, 6, 9, 0, sou jovem e perfeita. 3, 1, ativo, 9, o poder criador e renovador que há. 5, 1, 9, 6, 0, 6, sou saúde, 9, 0, beleza e alegria. 3, 1, eu sou, 9, eu sou. 5, 1, 9. Cheia 6, 0, 6, meu organismo 9, 0, 1, 3, sou 1, jovem, 9, perfeita, 5, 1, o poder criador 9, e renovador 6, 0, 6, minha pele é firme, 9, suave, 0, e viçosa, 1, sou 3, saúde, 1, viva cidade, 9, beleza e alegria. Eu sou 5, o eu 1, sou 9, a cada dia 6, 0, jovem, 6, cheia de energia 9, positiva. 0, meu organismo 1, funciona 3, harmonicamente 1, 9, sou 5, jovem 1, e perfeita 9, ativo 6, o poder 0, 6, renovador que há 9, 0, minha pele 1, é firme, suave, 3, e viçosa, 1, 9, sou saúde, vivacidade, 5, 1, beleza, 9, e alegria, 6, eu sou, 0, 6, eu sou. A cada 9, dia, 0, torno mais 1, jovem e cheio 3, de energia 1, positiva, 9, meu organismo funciona harmonicamente, 5, 1, 9, sou jovem, 6, perfeita, 0, 6, ativo, o poder 9, criador 0, e renovador 1, que há em mim, 3, minha 1, pele é firme, 9, suave e viçosa, 5, 1, sou saúde, 9, vivacidade, 6, beleza, 0, e alegria, 6, eu sou, 9, o 0, eu sou, 1, a cada dia, 3, me torno mais 1, jovem, 9, cheia de energia positiva, 5, 1, meu organismo 9, funciona 6, 0, 6, sou 9, 0, 1, ativo, 3, o poder 1, criador 9, e renovador que há em mim, minha pele é 5, suave, 1, 9, 6, sou saúde, 0, 6, cidade, 9, e 0, 1, eu sou, 3, eu sou. 1, 9, a cada dia me torno mais 5, jovem 1, e cheia de energia 9, positiva. 6, 0, 6,
9 0 1. Sou jovem, 3 1 9. Ativo o poder criador, 5 1 renovador. 9 em mim, 6 0 6. E viçosa, 9 0. Sou saúde, 1 vivacidade, 3 beleza, 9. Eu sou o eu sou. 5 a cada dia, 9 mais jovem, 6 0 6. Meu orgulho, 9 0. Harmonicamente, 3 1. Sou 9 jovem e perfeita, 5 ativo, 9 poder criador, 6 0 6. Minha pele, 9 0. E viçosa, 3 1 9. Felicidade, beleza, 5 1 9. Sou 6 0 6. Me torno mais 9 0. De energia positiva, 3 1 9. Harmonicamente, 5 1 9. 6 0 6. E renovador, 9 0 1. Minha pele é firme, 3 1 9. Sou saúde, 5 1 9. Beleza e alegria, 6 0 6. O eu sou, 9 0 1. Torno mais jovem, 3 1 9. Meu organismo, 5 1 9. 6 0. Sou jovem, 6 e perfeita, 9 0. O poder criador, 3 1 9. Minha pele é firme, suave, 5 1 9. 6 0 6. E alegria, 9 0. O eu sou, 3 1 9. E cheia de energia, 5 1 9. 6 0 6. 9 0. E perfeita, 3 1. O poder criador, 9 e renovador, 5 1 9. 6 0 6. Sou saúde, 9 0 1. Beleza e alegria, 3 1 9. O eu sou, a cada dia me torno 5, mais jovem, 9, de energia positiva, 6 0 6. Funciona a 9 0 1. Sou 3 1. E perfeita, 9 ativo, 5, o poder criador, 1, e renovador, 9, que há em 6 0 6. Suave, 9 0. Sou saúde, viva, 3 1. Beleza, 9 e alegria, 5 1. Eu sou, 9 a cada 6 0 6. Cheia de energia, 9 0. Meu organismo, 3 1 9. Sou jovem e perfeita, 5 1. Ativo, 9, o poder criador, 6 0 6. Em mim, 9 0 1. Suave e viçosa, 3 1. Sou saúde, 9, vivacidade, 5, beleza, 1, e alegria, 9. Eu sou, 6 0 6. A cada dia, 9 0. E cheia de energia positiva, 3 1. Meu organismo, 9, funciona harmonicamente, 5 1 9. Sou jovem, 6 0 6. Ativo o poder, 9 0. E renovador, 1, que há, 3 1. Minha pele, 9, firme, suave e viçosa. Sou 5 saúde, 1, vivacidade, 9, beleza, 6 0 6. Sou o eu, 9 0. A cada dia, 1, me torno mais 3 jovem, 1, e cheia de energia, 9, positiva.
5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, o poder criador, 3, 9, 0, 1, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, a cada dia me torno mais jovem e cheia de energia positiva. 9, meu organismo 6, 0, 6, 9, 0, sou jovem e perfeita. 3, ativo, 9, criador e renovador, 5, que há 1, em mim. 9, minha pele é fina, 6, suave, 0, e 6, sou 9, saúde, 0, cidade, 1, beleza, 3, 1, 9, eu sou 5, a cada dia, 9, me torno mais jovem, 6, cheio 0, de energia 6, positiva. Meu 9, 0, funciona 1, harmonicamente, 3, 1, 9, sou jovem e perfeita, ativo, 5, o poder criador, 1, 9, e renovador, 6, 0, 6, firme, 9, 0, 1, sou saúde, 3, vivacidade, 1, 9, beleza e alegria, 5, eu 1, sou, 9, eu sou, 6, a cada dia, 0, me torno 6, mais jovem e cheio 9, de energia positiva. 0, 1, meu organismo 3, funciona 1, harmonicamente, 9, 5, sou 1, jovem, 9, 6, ativo, 0, o poder 6, criador e renovador, 9, que há 0, em mim. 1, minha pele é 3, firme, 1, suave, 9, viçosa. Sou saúde, vivacidade, 5, beleza 1, e alegria. 9, 6, eu 0, sou, eu sou. 6, a cada dia, 9, me 0, mais jovem, 1, e cheia de energia 3, positiva. 1, 9, meu organismo funciona 5, harmonicamente. 1, 9, 6, jovem, 0, perfeita, 6, ativo, 9, o poder 0, criador 1, e renovador que 3, há em mim. 1, minha 9, pele firme, suave, 5, e viçosa. 1, 9, sou saúde, 6, vivacidade, 0, beleza 6, e alegria. 9, Eu 0, sou, 1, eu sou. 3, a cada 1, dia, 9, mais jovem e cheia de energia positiva. 5, meu organismo 1, 9, harmonicamente. 6, 0, 6, sou jovem, 9, e perfeita, 0, 1, ativo, o 3, poder criador 1, e renovador 9, que há em mim. 5, minha pele 1, é firme, 9, suave e viçosa. 6, 0, sou saúde, 6, vivacidade, 9, beleza, 0, e alegria. 3, sou, 1, eu sou, 9, a cada dia, 5, me torno mais 1, jovem, 9, cheia de energia positiva. 6, 0, meu organismo 6, funciona 9, 0, 1, 3, sou jovem 1, e perfeita, 9, ativo, o poder criador e 5, renovador 1, que há 9, em mim. 6, firme, 0, suave, 6, e viçosa. 9, sou 0, saúde, 1, vivacidade, 3, beleza, 1, e alegria. 9, eu sou, 5, eu sou, 1, a cada 9, dia me torno 6, mais jovem, 0, cheia de 6, energia positiva. 9, meu organismo 0, funciona 1, harmonicamente. 3, 1, 9, sou jovem e perfeita, 5, 1, ativo, 9, o poder 6, criador 0, e renovador 6, que há em mim. 9, minha pele 0, firme, 1, suave e 3, viçosa. 1, sou 9, saúde, vivacidade, beleza e alegria. 5, 1, eu sou, 9, o eu sou, 6, a 0, cada dia, 6, me torno mais
mais jovem, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 3, 1, 9, o poder criador e renovador que há em 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, beleza e alegria. Eu sou 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, meu organismo funciona harmonicamente, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, 5, 1, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 3, 1, 9, eu sou
o eu sou. 5, 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, 6, 0, 6, minha pele é firme, 9, 0, 1, 3, 1, 9, beleza, 5, 1, 9, o eu 6, 0, 6, e torno mais jovem, 9, 0, energia positiva, 3, 1, 9, harmonicamente, 5, jovem e perfeito, 9, 6, 0, 6, renovador, 9, 0, 1, minha pele é firme, 3, 1, 9, sou saúde, 5, vivacidade, 9, e alegria, 6, 0, 6, eu sou. 9, 0, me torno mais jovem e 3, cheio de energia 1, positiva. 9, meu organismo 5, 1, 9, 6, 0, 6, perfeita. 9, 0, o poder criador e 3, renovador 1, que há 9. Minha pele é firme, suave e viçosa. 5, 1, sou 9, viva 6, 0, 6, 9, 0, o eu sou. 1, a cada 3, dia, 1, me torno mais 9, jovem e cheia de energia 5, positiva. 1, meu 9, 6, 0, 6, 9, 0, 1, ativo, 3, o poder criador 9, e renovador que há 5, 1, minha pele 9, firme, suave, 6, e 0, 6, sou saúde, 9, 0, beleza e alegria, 3, 1, eu sou, 9, o eu sou.